Oi, crianças! Vamos para a nossa aula de natureza. Nós estamos estudando nas nossas aulas de natureza sobre os animais. Nós já vimos diversos tipos de animais, não é isso? Tem aqueles animais que voam lá no céu. Tem os animais que vivem lá na água, lá no mar, nos lagos. Tem os animais que são terrestres. Os animais domésticos, que são aqueles que vivem junto conosco, nas nossas casas. E hoje, crianças, nós vamos falar dos animais noturnos. Como assim, professora, noturnos? São os animais que preferem a noite do que o dia. Nós não estamos estudando sobre o dia e a noite? Tem alguns animais, crianças, que preferem a noite para se locomover, para passear. Durante o dia, crianças, esses animais se escondem, ficam guardadinhos lá nos seus cantinhos. Dificilmente se vê eles. Mas durante a noite, eles saem para passear. Porque eles preferem a noite ao invés do dia. Vejam só, nós vimos que tem uma diversidade enorme de animais. E tem esses animais, crianças, que preferem a noite. Vejam só, que interessante. São conhecidos como os animais noturnos, preferem a noite. Que animais são esses? O morcego, aquele que voa também. A onça pintada, o vagalume. Vocês já viram aquele animalzinho bem pequenininho que brilha? Você vê ele brilhando assim, às vezes verdinho, pelos cantos? É o vagalume. Mas ele, prefere a noite. Tem também a coruja. Dificilmente se vê uma coruja durante o dia, mas durante a noite elas aparecem nos fios, nos tronquinhos de árvores. Vocês sabiam disso? Vocês já viram a coruja? Não? Eu já vi várias corujas. E tem também outro animal, o lobo. O lobo também prefere a noite, crianças, para se locomover, para se movimentar. Olha só que interessante. Vejam só, crianças, agora vocês vão abrir o livro de vocês. Sabe aquele livro de, o material móvel? Lá na página Boa Noite! Na página que nós estamos estudando sobre o dia e a noite, não é isso? Então abram lá e vejam nesse lado aqui alguns animais. Tem alguns animais aí. São animais que preferem a noite. Olhem só. Abram aí o livro de vocês, a professora espera. Abriram? Quais os animais que vocês estão vendo? Aí, na página de Boa Noite. São os animais que nós estamos falando sobre eles hoje. Os animais que preferem o hábito noturno. Eles preferem a noite. Vejam só. As corujas. Vejam só. O lobo, crianças. Só temos esses dois animais aqui, mas nós já falamos sobre os outros, não é isso? E agora, vocês podem aí olhar esses animais
Quando terminarem, vocês vão imitar o som desses animais noturnos, tá certo? Ó o lobo, ó. Quem já ouviu esse som? Agora, vocês vão imitar, tá certo? O som do lobo, da coruja, da onça pintada. Esse é um animal muito perigoso. E os demais animais noturnos que nós falamos aqui, tá certo? Lembrando, crianças, que foi o Senhor que fez todos esses animais. Como o Senhor é bom, como o Senhor é poderoso de fazer tantos animais diferentes, com hábitos diferentes. Não é isso, crianças? Façam aí, imitem junto com os amiguinhos, aprendam um pouquinho mais sobre esses animais, sobre o som que esses animais fazem, tá bom? A nossa aula de natureza termina aqui. Até a próxima!